Chama pai, ô besteira. E agora, como falaram minha tropa, vou contar aqui pra minha adivinha degustar o cozinho da galinha. Vai vendo, rapaziada, aí. Esse aqui, ó, deixei pra mim, viu? Só progresso, tropinha. Aí, cadê a farinha? Tiraram a farinha? A da Gueleta, joga aí. Bota aí, minha filha, em nome de Jesus, da Gueleta. Vou botar aqui, gente, ó. Ah, não come pimenta, isso aqui tudo é pimenta, vai vendo. Vambora. Ó. Meu irmão. Eita lasqueira. Quero ver o babuaço do Toba depois. Ó. Você comer a colher? Ó. Só mexer não.